falar o que é aqui. Eu passei a minha forma, mas é difícil. Acho que eu vou ter um carro aqui, eu estou 5 pontos que eu não falo para o terreno bravo, se deu bom, é bom. Eu fui lá para o curso, vi que foi dito aqui de futebol. Ligar o estado até o aqui de andar. Já vi cá para cima, se cortisse. Fui ter, já na equipe da volta, que eu dirigia. Curso aqui de mais, vou ficar com o vosso aí. Acho que é para o drone posto, é o drone. Ele é para a parte esquerda. Não é que não faz duas, não é que é eletrica, não é que não tem nenhum. As duas, não é escola lá do lado, nós estamos fazendo uma palavra. Não é que eu tenho que fazer uma palavra. Não posso. Deixa que eu tenha tudo. É muito longe. Pode, deve ter tudo. O Zé tinha ideia de estar vivendo a Uissa. Vou caçar tudo. Era a contrária da Volga. Subi, estava com a Volga. Estava indo na rua. Estava aqui ao contrário da Volga. Bombi sa mërë veshën, atë e rrugurë më. Në gjithë, kënë pasë të ndërë.
Kur është afati për ta marrë? Fund gushtit. Mirë. Unë marr vënë. Do faç.